Henrique TV. Agora embalou, hein? Embalou. Agora embalou, legal. Som da Terra para você, num presente de Dallas Motel. Opa! TV Ar, cascata, sauna, piscina, frigobar, novinho, são 3. Aqui em Sarandi tem 1. Ali na Morangueira, saída para Astorga, tem outro, Dallas. E lá em Santa Fé. E breve mais um em Paissandu, o 4º será. E ainda é 35 por hora. Isso. Até que o Ademir não vier aqui falar... Para, bateu o martelo, bateu o martelo. Isso aí. E lá em Santa Fé também tem uma grande indústria de tubo de concreto. Mas não é só o tubo lá, tem o bloco, pave, telha, tudo que é de aquele concreto usinado. Então é uma grande indústria, pode vender mais barato, eu garanto para você, porque tem poucos funcionários lá, viu, Matheus? Claro. E quantos sacos de cimento por dia? 1.300. Aí, ó. É não é fraco não, viu? É. Olha o telefone de lá. 3247-2925, que é do Grupo Lice. E também do Grupo Lice, 50 loteamentos nas principais cidades desta região, inclusive sul de São Paulo e Mato Grosso. Loteamentos com total infraestrutura e você pode comprar e pagar em 120 meses. Opa! Faz um puxadinho. Se quiser pagar com menos tempo, também você que sabe. Fica à vontade. É. Mas ela lhe dá essa chance. Isso. Loteadora Lice Amigos tem um telefone central. 44 32 67 51 00. E lá em Santa Fé tem uma grande indústria também de macarrão. Eu tenho um aqui. Você tem um para mostrar aí já? Aqui, ó. Ó o macarrão Bortolini. Dá de cabeça para baixo, mas não come assim mesmo. Come a mesma coisa? Não faz mal. É. Tá esse certo. é o macarrão Bortolini. Mas aí, você ó. viu quanto que eles fabricam por dia, Matão? Não, é uma carreta. Tem uma grande... Olha lá a indústria lá de macarrão lá em Santa Fé. Tá e certo. sai de carretada mesmo, porque olha o tanto que sai de macarrão aí, É, Matão. coisa de louco. Esse daí é o instantâneo, né? É. Mas tem aqueles outros também, né, Matão? Tem os compridos, parafuso, tem de todo jeito. É verdade. Tá certo. E aqui em Maringá quem distribui é o Atacadão e também o açaí. E lá no Nordeste inteiro, vai de caminhãozada pra lá. E São Paulo. Bortolini. Brasil inteiro. Bortolini é a marca. Essa marca. Esse é o macarrão bom, viu, Matheus? Né, Tainá? E agora, Tainá? Pera lá, tem um doce legal aí, acho que tá na mão dela, né? É isso mesmo. A Amanda é minha maquiadora aqui do programa. E a Amanda também vende os doces Morata. Você que quer adquirir o trabalho da Amanda, é só ligar no telefone 9835-6990. Para festas? Exatamente. Festas, aniversário, casamento. E eu já vi o preço, é bem baratinho. Aqui os É caras isso cobram mesmo. um real, aqui é 40 centavos. É baratinho mesmo. Bom, viu? você e falou é uma que- delícia, eu garanto pra você. Você falou o telefone já para encomenda? Sim, o telefone da Amanda, eu vou repetir, é o 9835-6990 e o Facebook também, Amanda Araújo. Bacana. Legal. Além de maquiadora, ainda faz os doces lá. Isso. Legal. Um Mas- abraço pro Dirceu Oscar de Mato, Nivaldo da Casa do Guardanapo. Tá bom. Edmilson lá de Campo Mourão, nosso churrasqueiro lá. Edmilson, já tá demorando pra vir pra cá de novo, hein? A música de agora... Gosta de viola? Gosta de viola? A música de agora... Como é que é o nome dela, vamos ver? Não tem mulher como a do vizinho, quer dizer, igual a do vizinho. Não, mas como é que você falou primeiro? Não tem mulher como a do vizinho. Você entenda lá o que você quiser. Quer dizer, igual a do vizinho. Ah, igual, aí tá certo. É o João Viola. E o Marcos Vinícius. É com respeito que eu falo, é com carinho. Pra mim não tem mulher como a do vizinho. É com respeito que eu falo, é com carinho. Pra mim não tem mulher como a do vizinho. Como a do vizinho, como a do vizinho. Como a do vizinho, como a do vizinho. Um avião de mulher, uma sereia, um filé, coisa linda, joia rara. Trabalha a semana inteira e ele só na zoeira, no boteco enchendo a cara. Ela banca a despesa, mas também não dá moleza, e toda noite é assim. Ele apanha no escuro e grita por cima do muro, se eu quero ela pra mim. É com respeito que eu falo, é com carinho. Pra mim não tem mulher como a do vizinho. É com respeito que eu falo, é com carinho. Pra mim não tem mulher como a do vizinho, como a do vizinho.
coma do vizinho, coma do vizinho, coma do vizinho. Qualquer hora ele senta, uma mulher não aguenta um homem que bebe e apronta. Outra vez ela esperou, querendo um pouco de amor, ele foi, mas não deu conta. Ela não dorme direito, jurou que vai dar um jeito e deixa ele que se exploda. Se ela quiser ir embora, eu saio com ela agora. E ele que se fosse um bom marido, ela não faria assim, e nem estava dando em cima de mim. É com respeito que eu falo, é com carinho. Pra mim não tem mulher como a do vizinho. É com respeito que eu falo, é com carinho. Pra mim não tem mulher como a do vizinho. Como a do vizinho, como a do vizinho. Como a do vizinho, como a do vizinho. É com respeito que eu falo, é com carinho. Pra mim não tem mulher como a do vizinho. É com respeito que eu falo, é com carinho. Pra mim não tem mulher como a do vizinho. Como a do vizinho, como a do vizinho, como a do vizinho, como a do vizinho. Olha ele, tá olha ele certo, aí, ó. Bacana. Legal, muito boa música, hein? João Viola e Marcos Vinícius. A mulher do vizinho é muito bonita, né? Tá. Então, igual não tinha, né? O telefone de contato que nós vamos embora. 44-9988-7169. 44-9988-7169. Ou no site no www.joãoviola-marcosvinicius.com.br. Muito bem, muito bem. E agora, Matão, eles vão pra onde agora? Eles vão por tomar lá, água? eles vão por lá e nós vamos ficar cá. Então tá bom, porque Tá vem, certo. vem mais um agora aqui. Tá certo, muito Isso bem. mesmo, mas música boa, hein? Era um presente de Cabana, almoço e janta. Ah, a janta é na sexta. Na sexta-feira. Tá certo. Mas durante a semana, tem o restaurante Cabana atende por quantos reais, Matão? Acho que é Lembra? 13 reais. 13 reais, Ah. é bem baratinho mesmo, Tá. é buffet livre, é legal. Legal, O legal. restaurante Cabana agora tá bombando mesmo, tá muito bom. bem. Aonde que é? É ali no Sinaleiro Central de Sarandi. Quem entra para Maringá, Marialva para cá, no Sinaleiro, você já sai à direita e vai para frente 20 metros e ali a cabana. Isso mesmo. E na sexta-feira, você sabe que o Cleilton lá, cara bom mesmo Som de ao viola. vivo. Nossa, o som ao vivo lá, legal lá à noite, né? Aí você fica à vontade lá. Restaurante Cabana. Agora a música É. Quando Ama, a Gente Chora. É? Ué, Ih, não entendi essa. Ih, quando ama, chora. vamos O ver Pimenta então. chorou quando a cascavel mordeu, né? Não, aí o bicho chorou legal. Aí mesmo, chorou. viu? De novo, nós chamamos o Zezé Planeta. Vamos lá. Não sei porquê, quando ama a gente chora por alguém que vai embora, dá vontade de morrer. Não sei porquê que a gente fica com saudade e não tem felicidade e não quer compreender. Eu, por exemplo, de amor quase morrendo, por alguém muito sofrendo, parecendo uma criança inocente. Eu grito o nome de quem amo, noite adentro, às vezes seu nome eu chamo. Oh, meu amor, de amor estou tão carente. Volte, amor, venha brincar com os caracóis dos meus cabelos e volte a me chamar de seu bem. Volte, amor, me acorda desse louco pesadelo
me tira desse incrível desespero e volte a me chamar de seu neném. Tudo na vida passa, mas o amor do coração nunca sai. Por exemplo, de amor quase morrendo por alguém muito sofrendo, parecendo uma criança inocente. Eu grito o nome de quem amo, noite adentro, às vezes seu nome eu chamo. Oh, meu amor, de amor estou tão carente. Volte, amor, diga eu voltei para revê-lo. Venha brincar com os caracóis dos meus cabelos e volte a me chamar de seu bem. Volte, amor, desse louco pesadelo, me tira desse incrível desespero e volte a me chamar de seu neném. E volte a me chamar de seu neném. Se chamar de neném, legal. Zezé Planeta. Muito obrigado, gente. Chama de neném. É bom, né? É bom. Assim no colinho, bem, né? Passando a mão na cabeça. Com esse frio. Mas eu duro quando vai embora, né? Aí a gente sofre, né? Sofre muito. Mas valeu, velho. Gente, muito obrigado. Obrigado, Mais uma vez quero mandar um abraço para todos os radialistas que estão escutando bastante meu CD. Legal. Nesse Brasil afora, né? E a vocês, graças a vocês que nos divulgam. Obrigado, o sertanejo deve muito para vocês. Okay. Legal, legal. Deus, obrigado. Obrigado, gente. então. Obrigado. A tua música lá tem o Nego, da Rádio Rede T. Rádio T. Toca bastante tua música, o Nego lá. Legal, hein? Farmácia Montreal, medicamentos, perfumarias, artigos de higiene, geriátricos, perfumarias e medicamentos, aquele que você vai no postinho, pega a receita e vai lá e pega o remédio de graça. É uma grande farmácia. Pressão alta, diabetes, asma, tudo de graça, tá? Farmácia Montreal, aqui em Sarandi, são duas. Na Avenida Montreal, breve o prédio próprio, instalação própria, e a outra na Avenida Rio de Janeiro. Farmácia Montreal, em Sarandi, atendendo a todos. Aí é legal mesmo, viu? Um abraço lá para Marial, para Zefa, um abraço, Zefa, para Dona Rosa e o pessoal aí que está recuperando recuperando de uma cirurgia na cabeça, né, Matão? Um abraço para você, Isabel. Legal. E rede marca própria. Rede marca própria. Isso é importante. É uma coisa nova que está surgindo no Brasil. Telefone, você vai vender o teu produto com a tua marca. É legal. É legal. Isso aí. Daqui uns dias, então. Muito bem. Bom, e agora então, Tainá? E agora um minutinho para os nossos comerciais, que já tem mais. Tem café ainda. Ouviu, né?